story being told inside my head. Too shy to straighten up my bones and be in bed. I gotta tear this wall up. Agora sim, né, meu povo, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Já estamos caminhando para o finalzinho da tarde. Compartilhei um pouquinho da minha rotina da manhã com vocês, né? Hoje minha rotina da manhã foi bem produtiva, graças a Deus. Consegui faxinar no banheiro, dei uma boa organizada na casa. Preparei o almoço e depois do almoço eu fui editar um vídeo no qual já liberei para vocês também. Liberei um pouco mais tarde, mas tá bom, tá valendo. E depois eu fui finalizar um trabalho que eu tinha pego, né? Fazer algumas gravações. Mas, gente, não foi fácil, não foi fácil. Que a Mel hoje, ela tá assim, agora ela tá mais calma. Mas ela disparou, latiu o tempo todo. Eu não conseguia gravar. Na hora que eu conseguia gravar, no finalzinho, ela disparava latir. Foi tenso, tá sendo tenso. Amanheceu ontem e ela latiu demais, foi a noite toda. Anteontem a mesma coisa. Então, assim, sabe? E tudo que você faz não adianta. Você coloca dentro de casa, ela late dentro de casa. Você coloca pra fora, ela late fora. Então, tá tenso. É ter paciência. Um dia tá bem, um dia não tá, sabe? E Deus vai dando paciência, nos ajudando e dando paciência também pra ela. Porque se não tá sendo fácil pra nós, imagina pra ela. Tem dia que ela tá ótima. Mas tem dia que, gente, ela, como se diz, vira outra, né? Mas, enfim, agora tá calma. Agora eu consegui acabar de gravar, né? Vou ter que juntar as partes. Eu queria fazer um vídeo só, mas vou ter que juntar e pular com o editor, né? Não tem jeito. Mas agora que eu vou conseguir organizar minha cozinha, até tava ajudando o Matheus também com os negócios, com umas prateleiras que ele comprou, colocou no quarto. Na hora que o quarto estiver prontinho, eu mostro pra vocês. Agora deu uma saidinha e eu vou dar um tapa na minha cozinha, sabe? Agora que eu vou organizar minha cozinha. Aí a lava-louça já tá com umas louças ali esperando pra lavar. Vou só acabar de fazer um cato aqui, dar uma organizada em tudo, passar um pano aqui. Minha área gourmet, gente, tá uma poeira, mas tá uma poeira. A gente não tá vencendo limpar, né? Eu tô assim, rezando por uma chuva. Eu vi que São Paulo já tá chovendo, choveu ontem. E aqui, assim, a gente vê que o tempo já tá querendo mudar. Então oremos que essa chuva chegue até no final de semana, né? Enquanto isso, a gente vai continuar a nossa labuta. Então, vou compartilhar um pouquinho dessa rotina de tarde, né? Finalzinho de tarde e noite com vocês. Espero que vocês continuem me acompanhando. Away.
neighbor's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're gone. Hoping you would stay, but I've always known you would go find your own way. I still see when we climbed up in those trees, 12 years old, feel the wind, watch the river run, and the sun would always shine when we sat there, you and I. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're. Agora sim, né, meu povo, noite por aqui, já deu uma ajeitada em tudo, graças a Deus, mas não saiu do jeito que eu queria. Eu tinha planos, mas com o decorrer do dia, principalmente da tarde, eu não consegui, né, que eu editei um vídeo, Melzinha não parava de latir um minuto, eu precisava terminar o trabalho, gravei não sei quantas vezes com a Mel latindo na minha cabeça, foi um custo pra ela calar, pra me conseguir gravar e entregar o trabalho. Então, assim, rolou tudo. Mas faz parte, né? Aí já, ó. Aí eu já fui ficando acelerada. Porque já vai ficando noite, né? O marido chega, o pessoal tá tudo em casa. E eu ainda não terminei meu serviço, gente, que ele me dá uma angústia tão grande. Me faz mal, sabe? Aí, eu até pensei, falei assim, não, vou ficar até tarde mexendo com tudo. Mas assim, mas pra quê? Né? Nada como um dia após o outro, eu sempre falo isso aqui pra vocês. Aí eu só passei um pano na cozinha, no chão, que eu ia limpar as cadeiras, queria ter limpado a porta do armário, geladeira e tal. Amanhã a gente faz. Aí eu só passei um pano na cozinha, porque a cozinha tava com o chão muito sujo. A varanda eu precisava limpar porque tava numa poeira. Eu só varri e passei um pano em todas as bancadas. Agora eu vou tomar um banho. Acho que eu vou subir no Empório aqui próximo de casa. Vou buscar alguma coisa pra mim fazer agora, pra gente lanchar à noite. Tô aqui pensando o que que eu faço. Que eu tinha descongelado um frango. Já pensei em fazer uma lasanha, já pensei em fazer panqueca. Ou já pensei em fazer um cachorro quente. Já pensei em fazer nada. Menos assim.
dia por aqui, né, meu povo? Treino concluído com sucesso, bom demais, né? Hoje a pessoa tá até de trancinha, ó, mais ou menos. E, gente, meu cabelo já cresceu tanto que já tá dando até pra me fazer umas trancinhas, ó. Mais ou menos, mas tá. Viemos na academia, né, eu e a Amanda. Deu tudo certo, só que ela teve que sair mais cedo. E agora sim, agora já concluí o meu treino, deixa eu ir pra casa labutar, porque temos labuta, labuta não para, né? E ontem, sabe o que eu fui fazer à noite? Nada, nada. Eu fui no supermercado próximo de casa, comprei aquelas lasanhas de pacotinho, olha sem vergonha isso, gente. Comprei aquelas lasanhas de pacotinho, coloquei no micro-ondas e pronto, tinha arroz pronto, aí a família comeu e tá tudo certo. Porque, nossa, ontem me bateu um cansaço tão grande à noite, nossa, tava muito cansada. Aí eu fiz, quer saber, eu mexer com cozinha, nada. Eu vou inventar qualquer coisa prático, né, e pronto. E depois, mais tarde, eu mais joia, fui fazer uma caminhadinha no bairro, foi gostoso antes de dormir, e começamos nossa rotina, né, às 4 da manhã, com a bênção de Deus, com o Frei Gilson. Ai, como tá sendo bom, viu, gente? Como tá sendo edificante pra minha vida. Vocês não têm noção. Eu queria fazer um vídeo, só que é um vídeo pequeno, né? Que não tem muito o que falar, mas o pouco que eu tenho que falar, que eu tenho pra passar pra vocês, nossa, é a minha experiência que eu tô tendo, sabe? Com as madrugadas. E de tudo que vocês puderem pensar que já aconteceu. Então, assim, mas como tem acrescentado na minha vida. Mas aí é da turma da madrugada também, que tá acompanhando, né? Seja o Frei Gilson, ou seja as irmãs, né, do Instituto Hesset, isso. Eu ainda quero fazer um Santo Rosário da Madrugada com elas. Elas estão sempre fazendo, né? Mas, assim, dessa vez, né, minha primeira vez, meu coração sentiu... que era pra mim fazer com ele, né? Eu tive essa vontade e eu gosto demais delas, principalmente da irmã Raquel. Eu sou apaixonada com a irmã Raquel, gente. Ela é uma bênção. Você vê ela conversar, as palavras que ela tem uma doçura nas palavras, né? Você sente ali que ela tem a presença pura do Espírito Santo com ela, gente. Eu acho que as palavras que soltam da boca dela, sabe? São colocadas mesmo, porque como que ela tem o dom da palavra daquela maneira, é a coisa mais linda, maravilhosa, eu amo ouvir ela. Se fosse para me sentar assim, ficar ouvindo ela assim 1 hora, 2 horas, eu ouviria tranquilamente. Ela traz uma paz, é algo tão bom. Vocês sentem isso? Quem acompanha aí? Vocês sentem isso? Porque a gente fica boba, tá? Gente, ó, já vou começar a preparar o nosso almoço. Vocês viram, né? Já tem água aqui no fogo. Já tem couve-flor cozinhando aqui a vapor. Vou picar esse milho aqui, que eu quero fazer um milho refogado. E tô aqui pensando o que eu faço de carne. Aliás, eu tirei um filé de frango pra descongelar. Eu acho que eu vou fazer empanado, né? Que todo mundo gosta. Essa semana ainda não fiz nenhum empanadinho. Pelo menos uma vez a semana eu faço filé de frango empanado, sabe? Aí depois a gente vai revezando. Uma carninha moída, uma carne de panela, um pernil, um picadinho, estrogonofe, assim vai. Mas pelo menos uma vez a semana eu me permito a comer empanado. Aí acho que eu vou fazer hoje. Aí eu vou... Feijãozinho, esqueci de tirar antes, tá bem congelado, mas se qualquer coisa vai descongelar no fogo mesmo. E tá tudo certo. Uma saladinha de alface com tomate, um arroz fresquinho. Eu tô com uma quantidade de arroz ali pra mim fazer um bolinho de arroz. Só
Bom, não sei se vai dar tempo de eu fazer ainda pro almoço. Senão depois do almoço eu faço. Antes de finalizar a cozinha. E congela. Depois a gente vai fazendo dia a dia. Vocês viram, né? Já começamos aqui o nosso processo, nosso almoço. Milho refogado, feijãozinho no capricho. Olha que lindo! Só que tá acabando de descongelar, engrossando mais o caldo. E aqui, ó, um arroz fresquinho também, que tá finalizando. Aqui eu já tinha mostrado pra vocês, né? Ó, couve-flor também tá no processo aqui de cozimento. Estou amando novamente minha panelinha. Ela é uma panela de arroz, porém ela é uma panela também vaporeira, né? Ela funciona no vapor e funciona como panela de arroz. Já piquei aqui os filé de frango, tá vendo? Já temperei, já coloquei limão e, claro, antes de tudo, já enxaguei bem, né? E aqui, ó, tá minha farinha de mandioca. Vocês sempre me perguntam se eu empano com biju ou sem biju. Gente, eu sempre compro com biju. Aí eu faço isso aqui, ó, pra ela ficar bem trituradinha. Aninha, por que você já não comprou uma farinha de mandioca moída? Porque tem, né? Teve uma época que eu até tava comprando, gente, mas o sabor é diferente. É incrível. A crocância é outra, vocês entendem? Então, assim, eu prefiro essa aqui. Pra fazer farofa, pra fazer cupu, tudo tem que ser essa. Tem muita diferença, vocês não têm noção. Gente, noite por aqui, sabe o que eu vou fazer agora? E acabou que eu nem fiz bolinho de arroz, né? Vou deixar para outro dia, ou amanhã ou depois, que amanhã também tá um pouquinho apertado, mas às vezes eu faço amanhã. E a parte da tarde eu nem gravei mais nada para vocês, porque o Matheus foi dar uma faxinada aqui na área gourmet para mim, então me ajudou demais. E eu fui pegando a minha cozinha aqui, ajeitando as coisas, né? Porque não gosta que grava, né? Então, assim, deixei ele à vontade. Até porque tava me ajudando, né? Então, deixei o menino à vontade. Mas, enfim. Agora, já é noite, eu tô aqui de boas. E uma coisa que eu tava querendo voltar a fazer, meu eu ia falar mingau. Meu iogurte natural. Quero voltar a fazer iogurte natural. Ver se eu bato com fruta, alguma coisa assim, sabe? Aí, ó, iogurte natural é um litro de leite. Eu gosto de fazer com integral mesmo. E um potinho de iogurte natural.
Aí eu vou usar esse aqui da Nestlé. Um iogurte que eu usava, eu gostava muito, é o da Batavo. Mas pensa no iogurte difícil achar. Aí vai esse da Nestlé mesmo e tá tudo certo. Gente, a primeira coisa é colocar o leite pra ferver. Mesmo que seja de caixinha, tem que ferver. Levantou fervura, você desliga. Vocês vão deixar ele... Eu tô falando porque às vezes algumas pessoas não sabem como que faz. E essa receitinha aqui, ela é muito fácil de fazer e boa demais. Dá super certo. Quem me acompanha mais tempo sabe, né? Teve uma época que eu fazia direto. Meus iogurtes dava super bom. Aí, coloca 1 litro de leite pra ferver. Levantou fervura, desliga. Espera dar uma esfriada, mas não pode ficar frio totalmente. Tem que ficar num ponto que você coloca o dedo, conta até 10 e não queima seu dedo. Aí sim, você pode misturar o iogurte. Esse aqui já está em temperatura ambiente. Faço assim, eu pego um pouquinho dessa parte do leite, misturo com o iogurte para depois despejar no restante. Vou mostrando aqui para vocês. Para dentro do armário, ou dentro do micro-ondas, ou dentro do forno, aonde vocês acharem melhor, por 12 horas. Tem vezes que eu deixo até 15 horas, não pode esquecer, né, gente? Aí sim, na hora de depois de 12 a 15 horas, na hora que vocês abrirem, o iogurte vai estar prontinho. Aí mantém na geladeira, tá? Outro dia por aqui, né, meu povo? E claro que eu vou mostrar pra vocês, né, como que ficou o resultado. Nem eu vi ainda do nosso iogurte. Eu tenho que mostrar no outro vídeo, mas eu não vou conseguir estar iniciando um outro vídeo agora. E como ainda eu não editei esse vídeo e já passou-se as 12 horas que eu fiz o iogurte, aí vai dar pra mim compartilhar e ainda coloco o resultado nesse vídeo mesmo, né? Tem o pano que tava aqui envolvendo e ó, ele criou muito soro, vendo? Mas embaixo tá bem iogurte mesmo. Vou pegar uma colher aqui, ai que cheirinho mais gostoso de iogurte natural. Mas só que eu notei que ele criou muito soro. É muito difícil acontecer isso comigo, primeira vez. Mas assim, é igual eu falei, iogurte é muito engraçado. Tem vezes que você faz 2, 3, 4 vezes, dá super certo, né? Fica assim, tudo daquela maneira. E às vezes depois do nada, você não sabe o que acontece, que ele muda a textura, sabe? Como é que fala? Consistência e tal. Mas enfim, de todo jeito dá pra usar direitinho. É igual comentei com vocês também, eu gosto muito de estar usando o iogurte da Batavo. Quem me acompanha sabe, todo iogurte que eu faço, gente, ele fica de cortar mesmo, sabe? Então assim, não sei, ó, ficou mole mesmo, tá vendo? Não sei o que aconteceu, parece que ele azedou, ó. Deixa eu cheirar. Não, mas tá com cheiro de iogurte natural, mas não sei. O negócio desandou, ó, tá vendo? Se a temperatura não tava ok, não sei. Ou eu posso fazer um bolo de... Ó, tá molinho, ó. Olha só, parece que ele só azedou, tá vendo? Tecido. Ou eu deixei o iogurte natural em temperatura ambiente muito tempo. E é onde que não... Às vezes ele desandou, né, no leite. Não sei. O tempo foi suficiente para virar iogurte, então não foi, não tem nada a ver com o tempo. Mas eu acho que foi só isso mesmo. Eu tô achando que eu deixei o iogurte natural fora da geladeira um bom tempo até eu consumir ele para fazer o iogurte. Gente, infelizmente, realmente o nosso iogurte deu ruim, né?
Pra não desperdiçar, ou eu posso fazer um bolo, ou eu posso até ficar batendo no liquidificador, que vai bater mesmo, né? Vai ficar líquido, mais ralo, com fruta, né? Coloco umas gotinhas de adoçante, só pra não desperdiçar. Porque eu acho que bolo também não vai rolar, porque aqui em casa ninguém é muito de bolo, assim, de orgulho, sabe? Mas antes de finalizar esse vídeo, eu quero compartilhar uma dica aqui com vocês. Nesse mês de setembro, a Younger tá de aniversário, né? Pra quem sabe, a Younger é a marca, né? É a empresa que, do colágeno que eu tomo, que eu consumo diariamente, né? Vocês sempre me perguntam, nossa, Nina, sua pele tá tão boa, tão bonita. Mas é porque são cuidados que a gente já tem, né? Não só de fora pra dentro, mas principalmente de dentro pra fora. Eu acho que o principal responsável pela nossa pele tá tão boa é o nosso colágeno do dia a dia. Eu fico entre esse e o da latinha, que eu já mostrei pra vocês. Eu até tenho ainda um pouquinho ali da latinha, já pego pra mostrar pra vocês. Ó, esse aqui, ó, ele é o colágeno Verisol. Tem 30 sachezinhos desse aqui, ó, dentro da caixinha. Esse aqui, ele é um colágeno diferenciado, mais top, vamos dizer assim. Além dele ser um colágeno Verisol, ter vitaminas, minerais, ele tem alguns outros ingredientes, vamos dizer, na parte dermatológica, que hoje se usa muito, né, para cuidados da pele, que é a coenzima Q10, ácido hialurônico, biotina, deixa eu ver o que mais aqui, que são, aqui ó, ácido hialurônico, coenzima Q10, silício orgânico, rico em biotina e alto teor de vitaminas e minerais. Gente, esse colágeno aqui, ele é completaço. Fica a dica pra quem, né? Porque vocês sabem, depois que a gente passa dos 30, a gente vai perdendo colágeno e a gente precisa estar repondo esse colágeno, né? Ah, mas eu já usei colágeno e não resolveu. Não achei que adiantou nada. Por que não investiu num colágeno de qualidade, gente? Colágeno você não pode ter dó, você tem que investir no colágeno de qualidade, né? Então tem muitos colágenos aí no mercado com precinho legal, baratinho, mas você sabe o que que tem ali atrás? Não sabe, né? Então assim, esse aqui já é uma marca, como se diz, registrada mesmo, é super recomendado. Ele tem uma tecnologia alemã, né? Então assim, ele é um dos colágenos mais completos do Brasil. Agora em setembro, o seu aniversário da Younger, eu consegui um cupom de 15% para você estar adquirindo, tá, gente? Vocês usando o meu cupom na compra de qualquer colágeno, qualquer produto da Younger, vocês têm, usando o meu cupom, que é Aninha15, tá? Nesse mês de setembro, que é aniversário, que eu vou estar, que a Younger está disponibilizando 15% de desconto. Você digita ali ao finalizar a compra, Aninha15, que vocês vão ter 15% de desconto. Quem comprar acima de 2 produtos da Younger, vocês vão ter frete grátis para as regiões Sul e Sudeste. Isso é super recomendado. E eu vou mostrar o da latinha para vocês também. E outra coisa, ó, vem sachêzinho. O bom disso aqui é que vocês conseguem carregar para onde vocês for. Para viagem, para o trabalho, para qualquer lugar. E ele, eu gosto desse aqui, por exemplo, neutro, que eu consigo colocar no iogurte, no shake, no whey protein, num suco, ou até mesmo tomar puro, por ele sem sabor, por ele ser neutro. Então, ó, e aqui nessa caixa vem 30 sachê, tá? Tá pro mês certinho. Então, fica a dica. Eu vou pegar a latinha pra vocês. Aqui é mais é pro dia a dia mesmo, né? Ele é um colágeno Verisol também. Tem vitaminas, tem minerais. Ele é bem completo também. O único do mercado brasileiro que tem as 30 doses certinho. Porque ele tem um dosador aqui dentro. Dá as 30 doses certinho. E o bom dele é custo-benefício, né? Ele já não tem... Esse aqui entra com a parte dermatológica, né? Igual eu comentei com vocês, com a coenzima Q10, ácido hialurônico, né? E tal. Esse aqui é vitaminas, minerais e o colágeno é Verisol. Tão bom quanto esse. Esse aqui, ele tem um custo um pouco maior, mas ele tem outros benefícios a mais do que esse. Mas esse aqui pro dia a dia, gente, é o suficiente, tá? Esse aqui também...
Usando meu cupom Aninha15, vocês vão ter 15% de desconto. Se comprar mais de 2, né, para aproveitar a promoção, aí frete grátis para as regiões Sul e Sudeste. Fiquei para vocês, né, de um colágeno bom, de qualidade. E realmente, gente, passamos dos 30, se a gente quiser, né, cuidar da nossa aparência. Olha quanto que minha pele tá boa. A gente tem que se cuidar. Claro, eu uso meus produtinhos de skincare, mas tenho certeza, gente, depois que eu comecei a usar colágeno, a minha pele é outra, não adianta. Eu acho que de dentro para fora é um dos principais motivos que a gente tem que estar se cuidando. E claro, né, uma boa hidratação, alimentação e assim vai. Mas vou finalizando o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pelo carinho, pela companhia de vocês aqui sempre. Beijo grande aí no coração de todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Straighten.